Vagabundo é Ah, comprei aquele molotov maroto, né, velho? Esse é o Yellow. Tem um meio na carroça. Da puta, não consigo ver Bota nada. aqui. Pera aqui. Filha da puta, cara! Caminhado, boa. Filha da égua, velho. Uns 14 meio. Nossa, cuzão. Cuida da ligação. Já. Eu não gostei desse jogador. Eu nem porque a voz dele me dá vontade de ganhar o focinho dele, né? Eu não fiz nada. Cara,